Excelência, que nós temos 19 minutos para votar esta matéria. Muito bem, senhor presidente, muito obrigado. Eu penso que talvez não precise de todo o tempo para dizer aqui da satisfação. Em primeiro lugar, fazendo uma homenagem à Vossa Excelência, a quem coube um papel fundamental na colocação em pauta contra a vontade, eu acredito, de muitos de seus pares, membros do Partido dos Trabalhadores, desta questão, que coloca à prova a capacidade de gestão, a capacidade gerencial tão propagada da senhora Presidenta da República, Dilma Rousseff. É exatamente um ganho, acontece hoje nessa casa, da oposição, na medida em que nós conseguimos convencer não só os nossos pares, mas a opinião pública, em todos os cantos do país, no interior, nas capitais, nos veículos de comunicação, da absoluta impossibilidade de criação de um novo imposto para financiar a saúde. Todos hoje, senhor presidente, são absolutamente conscientes, senhoras e senhores parlamentares, de que não era necessário passar por esse desgaste este governo, na medida em que bastava, logo no início, nos primeiros dias do governo, a senhora Presidenta da República promover a reforma da federação ou a reforma tributária, que seriam, portanto, já o suficiente para resolver o problema da saúde, resolver o problema dos municípios, resolver o problema dos estados, dando melhores condições de saúde aos brasileiros. Nós não precisamos aqui de lembrar que no Brasil ainda existem doenças que já podiam estar erradicadas há muitos anos. Nós não precisamos de lembrar que muitas pessoas morrem na fila de atendimento dos hospitais. Nós não precisamos de lembrar os altos índices de mortalidade infantil que nos fazem ficar comparados a países muito pobres. Por isso é que nós estamos aqui a dizer que é perfeitamente possível o governo deslocar recursos, fazendo boa gestão, evitando a fraude e a corrupção, mas, sobretudo, quando nada, fazendo-se valer, quem sabe, dos royalties ou dos impostos acumulados com o IOF. E aqui trago um número: desde 2006 até hoje, o IOF cresceu de 6 bilhões para 28 bilhões de reais em recursos que entram no caixa do governo. Portanto, dizer o Partido dos Trabalhadores, dizer o governo federal, a senhora Presidenta da República, que não tem como financiar a saúde pública, a saúde brasileira, é, no mínimo, fazer descaso, fazer troça, fazer pouco caso da inteligência de todos nós, senhoras e senhores, brasileiros de todos os recantos deste país. Neste dia, que certamente fica na história do Parlamento pelo resgate, com a ajuda de Vossa Excelência, do papel do Legislativo, mas que ficará, antes de qualquer coisa, na história da oposição, por, embora sendo minoria, minoria que luta duramente contra a maioria avassaladora do governo, consegue colocar em votação e, se Deus quiser, vamos aprovar a regulamentação da emenda 29 sem qualquer novo imposto criado, porque isto é uma falácia, isto é brincar com a boa vontade e a boa fé dos brasileiros, que sabem que o Brasil vive momento de prosperidade e tem recursos abundantes para financiar a saúde. Ora, se não tivesse recursos para financiar a saúde, questão fundamental do povo brasileiro, como podem pensar em construir o trem-bala? Como podem querer financiar política no país vizinho do Paraguai através da Itaipu Binacional? O que não dizer da criação de 3 vezes mais cargos em comissão que oneram o gasto interno? É exatamente por isso que o governo ficou sem argumentos para propor a criação de mais impostos, que só trariam ainda maior gordura, maior possibilidade, inclusive, de ocorrer novas fraudes e novas corrupção. Por isso, senhoras e senhores, nós da liderança da minoria, num dia que eu diria um dia glorioso, porque ao final de um longo embate, de muitos anos de luta, estamos conseguindo regulamentar a emenda 29 de tal sorte que os recursos sejam mais bem canalizados
para a finalidade essencial, que é aquela para a qual a riqueza do Brasil tem que ser direcionada, que é exatamente a saúde dos brasileiros, em especial dos prefeitos, em especial dos pequenos municípios, que têm muitas dificuldades, até mesmo em razão das distâncias dos grandes centros urbanos ou das médias cidades brasileiras. E é recolocar os recursos brasileiros, do povo do Brasil, a serviço de um serviço essencial para o futuro da nação, cuidando das crianças e dos jovens brasileiros que precisam de saúde para prosperar, para fazer com que esta nação seja finalmente inserida no rol das grandes potências mundiais. Eu quero, senhoras e senhores, ao concluir a minha fala, dizer que quero ver o ministro da Saúde agora fazendo bom uso destes recursos que serão destinados, exigindo da senhora Presidenta da República que o Ministério da Saúde seja tratado com caráter prioritário e não ficar aqui apenas justificando as suas próprias mazelas, os seus próprios equívocos, as suas próprias contradições, chorando falta de recursos num país que, segundo a propaganda oficial, é um país rico, é um país milionário, que tem recursos para fazer estádio, quadras esportivas, trem-bala, ora só que faltava, e não tem dinheiro para financiar a saúde dos pobres brasileiros. Portanto, senhoras e senhores parlamentares, é por isso que a liderança da minoria orienta as senhoras e senhores parlamentares que compõem o PSDB, Democratas, PPS e PSOL, juntamente com os líderes partidários, para votar não em nome da saúde do povo brasileiro. Muito obrigado.